Fala galerinha do bem, aqui quem tá falando mais uma vez é o Alan, conhecido também como New Portnoy. Eu e meu amigo DJ Clay 2 somos do canal do YouTube titulado Nubons, os noobs que também são bons. É isso aí pessoal, e Destiny 2 volta a dar o ar de sua graça aqui no nosso canal com notícias a respeito do futuro do jogo. E o objetivo desse vídeo é mostrar o tease aqui da lua, de como ela estará com o lançamento de Shadowkeep, a nova DLC, que sai dia 17 de setembro de 2019. Anotem essa data aí. Mostrar um pouquinho da Guardian Con, que está sendo realizada, que revelou um roadmap do jogo. E também de uma nova exótica, que é uma metralhadora que foi revelada através de um modelo 3D. Vamos começar pela metralhadora. Já está confirmado que essa metralhadora será uma metralhadora exótica. A gente não sabe ainda o nome dela, nem como será obtida, se será um drop aleatório, será através de uma jornada. Mas o que torna ela única, vocês vão ver aí, nesse modelo 3D que foi revelado, é que o que vai dar o poder dela vai ser um inseto que está ali envolto num âmbar, conservado num âmbar, num cristal, alguma coisa assim. O inseto vai ser a fonte de poder dessa arma. Então, apesar de ser mais uma metralhadora exótica, mais uma arma exótica, e é natural que surjam comparações, em princípio, com a Senhor do Trovão, mas ela vai ter essa característica única aí que vocês estão vendo. Bastante interessante, bastante única. É esperar para ver como que ela virá, através de uma quest. Eu acho mais provável que seja através de uma quest. Mais uma arma exótica aí que certamente aparecerá no canal Nubons. No Guardian Con, esse evento ao qual me referi no início do vídeo, foi revelado um pouco mais sobre como vai ser o próximo passe de temporada. E o primeiro conteúdo a ser liberado já no lançamento da DLC Shadowkeep vai ser referente à temporada dos Imortais. E vai ser focada nos Vex, invasões de Vex, dando a entender pela imagem que vocês estão vendo aí ao fundo que haverá o retorno do assalto à Mente Imortal. A Mente Imortal se passa no Jardim Sombrio, que vale lembrar será o local da primeira raid aí dessa nova temporada. Bom, e para finalizar, a gente vai ver um vídeo aí que mostra essa lua, que como os desenvolvedores de Destiny já adiantaram, vai ser a mesma lua do Destiny 1, só que o dobro do tamanho dela, e vocês vão ter uma ideia da dimensão dessa nova lua, que guarda novos desafios e, na verdade, o retorno de antigos inimigos também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiverem gostado do vídeo, deixe dar um like aí, compartilhe nas redes sociais, isso é muito importante para o nosso canal. Se tiverem gostado do vídeo e não estiverem inscritos no nosso canal, não deixe de se inscrever no canal Nubons, os noobs que também são bons. E até o nosso próximo vídeo ou até a nossa próxima live. Aquele abraço.